vista físico, podemos dizer que a luz é só uma partícula. Como há muitas partículas em física, como há elétron, próton, quarks, como há todas essas partículas, a luz é mais uma. Não é igual às outras, é um pouco diferente, por exemplo, é mais leve. Na realidade, não tem massa. Por ser tão leve, anda muito rápido. Como anda tão rápido, nós usamos a luz para comunicar. Enviamos luz como ondas de rádio ou como ondas luminosas. E não só usamos para comunicar, como para ver. O objeto envia partículas de luz que entram no nosso olho e por isso nós vemos. Então a luz aparece de facto em tudo na física teórica, porque todos os objetos interagem, dançam com esta partícula de luz. De certa forma, no começo da fotografia se entende que o fotógrafo, na verdade, não tem, ele é passivo quase. Quem faz a fotografia é a luz, o sol que faz a fotografia. Né? A história é muito interessante porque muita coisa acontece antes de ter a primeira fotografia e já se usava na câmera de orifício esses conceitos de desenhar, de ver imagens projetadas. A gente trabalha muito com imagens projetadas com luz, então a criação de imagens através da luz. Então a fotografia, na verdade, é uma forma de fixar isso. Esse era o grande desejo, era conseguir pegar uma imagem que está exposta num vidro, sempre conseguir fixar, deixar, permanecer, levar, segurar isso, levar embora. A luz, embora seja uma partícula muito simples, o que fazemos com a luz é super diverso. Que eu posso enviar uma partícula de luz, ou duas, ou três, ou quatro, ou um milhão. Então, posso enviar muitas partículas de luz em muitas direções, girando numa direção, girando noutra direção. E toda essa liberdade de brincar com a luz faz com que a luz, nas áreas tecnológicas, a fotografia sendo uma delas, seja extremamente utilizado e é um bom exemplo onde na física temos algo que eu diria muito bonito, maravilhoso e que entendemos muito bem e ao mesmo tempo que entendemos ao mesmo tempo também as aplicações da luz e um ponto de vista mais poético sobre ela. Cada vez mais, com novas tecnologias de amplificar a produção de imagens com outras ondas que não as visíveis, né? Vermelho, ultravioleta, isso está expandindo. A gente tem uma coisa extremamente rica hoje de produzir imagens com todo esse leque, e isso envolve física profundamente, né? É muito legal.